Mas socorro! Olá, companheiro, seja bem-vindo a mais um vídeo. Aqui quem fala é o Mapi Kiramuta, a partir de Moçambique. Hoje trouxemos um vídeo interessante em que vamos fazer uma breve análise. É sobre Soluz Pátria Minha. Este que é o grande projeto do nosso querido amigo Joselino, que trouxe uma nova perspectiva do Brasil. Na verdade, ele falou isso num outro vídeo. É do Brasil onde que o projeto começa. Em que ele simplesmente mudou o nome de Pátria Minha para Joselino, ok? Mas depois seguiu-se um post em que ele estava a mostrar que estava a tranquilizar os fãs ou esclarecer-me que, na verdade, teve que fazer algumas mudanças no canal, mas ele voltará à Pátria Minha quando estiver em Moçambique. A percepção minha, que tal, acredito que tenha sido de muita gente, vai dizer lá nos comentários se foi a sua percepção também. E que chegaria em Moçambique e trocaria de novo o canal de Joselino e Pátria Minha. Mas eu estava completamente enganado. Na verdade, voltou a Pátria Minha, mas num outro canal. Joselino e a Pátria Minha voltaram num outro canal. Não naquele canal de vlogs, não naquele canal de vídeos habituais em que mostra sua cultura, seu modo de vivendo, o dia a dia do povo africano, mas sim para mostrar o outro lado das coisas em que ele ajuda a sua comunidade. Na verdade, Pátria Minha já não é só Pátria Minha, é Soluz Pátria Minha. Quando traz essa abordagem de Soluz Pátria Minha, na verdade, traz consigo uma organização. A organização essa sem fins lucrativos, em que trouxe alguns amigos próximos, familiares, como irmãs, ok? Que estão na organização para poder estarem juntos e unidos em prol da sua comunidade. O curioso é exatamente o azul. O azul é esse, é a cor da Soluz Pátria Minha. De referir que o azul claro, o azul celestial, é a cor também das Nações Unidas. Ok? Organização essa em que depois da Segunda Guerra Mundial teve a ajudar a o mundo todo, ou de uma forma ou de outra, de um jeito indireto. Então, aqui Joselino traz uma abordagem extremamente interessante em que vai ajudar a sua comunidade, por Soluz Pátria Minha, essa que é uma ajuda direta, ok? Se quisermos, para quem não sabe exatamente, as organizações como Nações Unidas e companhia recebem dos governos, atualmente são 193 países que contribuem, além das individualidades, para poder funcionar as Nações Unidas. Mas o bolo que chega até o beneficente daquele valor é exatamente ínfimo. Então, tendo organizações como essa, sem fins lucrativos, como o Joselino, então, chega uma parte ínfima. Então, tendo em conta que Joselino tem uma organização dessa, ou qualquer outra organização sem fins lucrativos, em que o que existir, o bolo que existir lá, vai diretamente à comunidade. Não há melhor coisa do que essa, porque o dinheiro vai diretamente à comunidade, não se gasta tanto assim com staff. Imagina só, a sede das Nações Unidas está exatamente em Nova York, aí onde está a Assembleia Geral, sem contar com algumas agências de Nações Unidas que estão espalhadas pelo mundo. Mas aí temos uma organização em que vai diretamente ao povo, está ligado à comunidade diretamente. Agora, vocês todos já podem acreditar que essa é uma organização de mais-valia. O meu canal não é resenhista, mas é um canal que veio agora para abordar um assunto de extrema importância para a comunidade. Essa comunidade em que eu faço também parte, e eu vou agradecer, dizer mais força aí o Joselino, porque isso vai ajudar no nosso dia a dia. Organizações burocráticas, eu não tenho nada contra a Organização das Nações Unidas, aquelas instituições da Bretton Woods e companhia. Mas temos que nos referir que essas instituições são muito burocráticas do que práticas. Vocês podem concordar com isso. Tendo o conhecimento que eu tenho do sistema das Nações Unidas, sei que reina mais a burocracia do que o trabalho prático. Então, tendo organizações assim direto à comunidade, essas organizações sim vão atacar o coração do povo, não exatamente o que acontece lá naqueles senhores engravatados e companhia, todos em si barrigudos, nada contra. Mas enfim, aqueles senhores não trazem muita coisa de benefício para a comunidade, muito pelo contrário, até trazem prejuízo, porque
os projetos não chegam a ser assim práticas na comunidade, nas pessoas todas. Então, tendo organizações como essa, são bem-vindas e vão sempre poder ajudar as populações de um jeito ou do outro, né? Então, bem haja Soluz, pátria minha. Assim sendo, vou deixar também aqui alguns vídeos de algumas crianças da minha comunidade. Depois de assistir esse vídeo, não se esqueça de deixar aquele teu like, compartilhar com amigos e familiares, deixar a sua opinião lá no campo democrático. Talvez que a gente possa trazer mais uma resenha sobre este assunto, porque é de extrema importância. Mas antes de fechar o vídeo, antes de irmos além disso, vamos pedir aí o nosso amigo Joselino, dá um toque aí, brada, porque temos alguns amigos que, desde que você anunciou a existência desse grande projeto, já estão se pronunciando para poder ajudar esse projeto a ir avante, porque acreditam no projeto, ok? A título de exemplo, é o nosso amigo Alberto Casas Júnior, um angolano residente nos Estados Unidos da América, que é um grande amigo. É um grande abraço, Alberto, ok? Okay. Ele pronunciou-se que queria dar uma mão à organização. Então, Zeleno, fique ligado e dê um sinal aí, a gente possa coordenar muita coisa sobre a organização, mesmo eu estando aqui na minha comunidade, porque também estou na minha, a 300 quilômetros da comunidade de Joselino. Então, pessoal, é exatamente isso. Vamos deixar o like, vamos compartilhar com amigos e familiares. Quem não for inscrito, inscreva-se e deixem as vossas opiniões lá no campo democrático. Quem estava a falar é o Boi Map Kiramonte, a partir de Moçambique. Fui. Os meninos da minha comunidade decidiram organizar o seu campo, porque a erosão estava invadindo o seu território. Vocês podem ver, as meninas estão envolvidas também no projeto. Acabaram de ganhar a sua primeiríssima bola, então tiveram que caprichar para poder organizar também uma baliza, um jeito, e claro, uma rede, né? Apesar de ser uma rede mosquiteira, muitas vezes é como uma rede da baliza. Os meninos estão bem excitados, vocês podem ver, e bem felizes em poder receber a sua primeira bola para poder jogar aqui. E parece que a engenharia está a funcionar, a engenharia dos meninos está a funcionar. Vocês podem ver aqui, já fecharam a parte toda da baliza, gente. Aqui colocaram aí embaixo, veja se os meninos aí, com, claro, com uma inspiração.